Destino cultural para eu poder respirar. Olá, boa tarde. Está começando mais um Destino Cultural. E está em exibição nos cinemas o filme As Marvels. Carol, a Capitã Marvel tomou de volta a sua identidade e se vingou da Inteligência Suprema. Mas consequências não imaginadas fazem com que ela carregue o peso de um universo desestabilizado. E juntas, Carol, Jersey e Mônica vão se unir e aprender a trabalhar em conjunto para salvar o universo como As Marvels. Alto, forte e veloz. Em comemoração ao aniversário da cidade de Auriflama, no dia 12 de novembro, às 7 horas da noite, na Praça da Matriz, terá show com a banda A Rosa de Saron. Basta alcançar a sua mão. E de 14 a 20 de novembro será realizada a 9ª edição do Festival Nacional de Teatro de Jales. O evento tem como principal objetivo promover o intercâmbio entre grupos teatrais, destacar e divulgar novos talentos, valorizar as artes cênicas, estimular as manifestações culturais em todo o país. E no Sesc de Catanduva, no dia 12 de novembro, às 10h30 da manhã, será exibido o espetáculo Par de Duas. A peça conta a história de amizade entre Maria Silva e Amanda, mas também das palhaças Claudete Maria e Mussarela. Tudo começa quando as duas decidem morar juntas e precisam se sustentar na cidade grande. Vamos ser uma grande dupla. Eu, uma suburbana. Você, uma caipira. E no dia 12 de novembro, no domingo agora, às 7 horas da noite, no SESI de Rio Preto, será exibido o espetáculo Oi Lá, Inesita. Conta a história de uma corajosa violeira que não acredita em um lugar definitivo para as coisas. Em uma atmosfera envolvida pela música, dança e poesia, o espetáculo passa por elementos da cultura popular brasileira e é inspirado na vida e na obra da mulher, artista e pesquisadora Inesita Barroso. É... Eu sou caipira assim. Também no SESI de Rio Preto, mas no dia 11 de novembro, no sábado, às 8 horas da noite, terá a apresentação do cantor Dudu Nobre. O sambista completa 22 anos de uma bem-sucedida carreira na música. Quero carinho, garota, mulher. Esse teu deporte me tira o sossego. Vem me dar um chamego se você quiser. E a nossa dica de livro é Kafka e a Boneca Viajante. Um ano antes da sua morte, Franz Kafka viveu uma experiência singular. Em Berlim, ele encontrou uma menina chorando porque havia perdido uma boneca. E para acalmar a garotinha, ele inventou uma história, que a boneca não havia sido perdida, ela só estava viajando, e que ele era um carteiro de bonecas. E naquela noite, ele escreveu a primeira de muitas cartas que entregou pontualmente à menina, narrando as peripécias da boneca vividas em todos os cantos do mundo. E a nossa dica de filme é Passageiros, de 2016. Durante uma viagem de rotina no espaço, dois passageiros são despertados 90 anos antes do tempo programado por causa de um problema de funcionamento de suas cabines. Sozinhos, Jim e Aurora começam a estreitar o seu relacionamento. Entretanto, a paz é ameaçada quando eles descobrem que a nave está correndo um sério risco e que eles são os únicos capazes de salvar os mais de 5 mil colegas em sono profundo. Tenho que te contar uma coisa. Para acordarmos antes. E essas foram as dicas dessa sexta-feira. Aproveite seu final de semana e até mais!